Oi, gente, bom dia. E eu só queria deixar registrado que eu tô Aqui. me despedindo dessa posição aqui, ó. De ladinho, o Fred tá aqui tomando sol também, né, meu filho? Tá se despedindo também. Porque hoje eu deixei pra contar isso, assim, realmente só depois, porque pra não ficar nessa expectativa, né? Já faz muito tempo que eu tô planejando, então eu esperei. Então eu esperei pra contar isso só depois de conhecer o vlog. Hoje, dia 11 de julho, eu vou colocar peitos. Hoje é o dia da minha cirurgia do silicone. Não comentei com vocês sobre isso em lugar nenhum da vida. Mas justamente faltou alguns. Eu tava ainda planejando, vendo qual seria a data. E já faz desde o ano passado que eu venho planejando isso, mas não tinha marcado a data ainda, então hoje é o dia. Tô aqui de jejum, são 8 da manhã, a minha cirurgia é de 1 da tarde. Então, às 10h30 eu tô indo pro hospital. E quero contar pra vocês, quero mostrar pra vocês, porque é um momento muito especial, é um sonho. Eu acho que pra todo mundo, né, que coloca, que faz esse tipo de procedimento. Na maioria das vezes sempre é um desejo muito grande, então esse desejo hoje vai ser realizado. Consegui dormir a noite toda, assim, eu fui dormir um pouco tarde, né, 1 da manhã, mas acordei agora às 8, então eu achei que foi super tranquilo, eu consegui dormir, achei que eu ia ficar super nervosa. Até então, estou bem. Fred tá aqui, ó. Não vai mais poder subir e ficar com a mamãe, né, Fred? Porque vai machucar. Tem que ficar quietinho, viu, meu filho? E é isso aí. Eu vou mostrando pra vocês. Eu vou mostrar minha malinha depois pra vocês. Acabei de acordar. Eu tô me despedindo aqui dessa posição, que eu vou ficar uns 3 meses, né? Sem. 3 meses não, mais exagero. Mas acho que uns 3 meses sem virar de bruço. E um mês e alguma coisinha. Sem ficar de ladinho. Mas é por uma boa causa. Então é isso, gente. Tô muito feliz e quero compartilhar essa minha felicidade com vocês. Gente, eu tô tomada banho aqui, vestida, né? Isso aqui foi porque eu tava estourando. Aí o meu médico me liberou até 11 horas, né? 2 horas antes da cirurgia. Tomar líquido, chá, a gente peneirou esse suco aqui de melancia 50 vezes. Ele falou que tinha que ser bem peneiradinho. Porque eu já tô de jejum, né? Eu não posso comer nada sólido. Foi até 5 da manhã meu jejum, mas eu não acordei pra comer, né? Porque sou dessas. E aí estamos com a imensa dificuldade de tirar esses pinos aqui. Minha mãe tentou, não conseguiu. E a gente não sabe o que vai fazer, porque a gente deixou pra última hora, porque da outra vez ela tinha conseguido tirar. E agora ela não consegue mais. Então, a gente vai ver se consegue tirar lá no hospital, sei lá, porque era bom um alicatezinho assim, sabe? Com um biquinho, porque ele pegava bem aqui, ó, e tirava. E aí eu tirei uma unha de gel, que o médico pediu pra tirar só uma, né? E tô aqui com várias unhas de gel e não estou com uma. Mas é isso aí, daqui a pouco tamo indo pro hospital. E eu já mostro Gente, minha vou malinha tentar pra mostrar aqui com uma mão o que é que eu tô levando na minha bolsa, né? Porque eu vi que muitos vlogs assim, de alho de silicone, coisa e tal, as meninas mostravam. Esse aqui são os meus remédios, né? Vou mostrar pra vocês porque precisa, né, gente? É os remédios que o médico passou, eu comprei. Não que eu vá precisar, talvez, tomar lá hoje. Mas tô aí. levando. Aqui tá desodorante, sabonete e shampoo Johnson Johnson, porque a enfermeira do meu médico pediu pra eu comprar ele pra ficar lavando o curativo com isso. Aí aqui eu tô lavando lencinho também, caso precise, sei lá, pra limpar o rosto cirúrgico. Não, baby doll, né, gente? Esse aqui eu comprei, consegui comprar um que tem botão, que abre na frente, né? Porque já que eu não vou conseguir levantar os braços, ó, ele é de botão até o fim. Aí outra blusa de botão pra eu voltar. Aí essa baby dollzinho, ele tem um short, mas eu também tô levando uma calça, caso eu fique com frio, uma calça moletom pra eu voltar, e só, calcinha, coisa e tal. Ah, aí aqui, gente, são todos os exames que você precisa levar. Isso aqui é minha ultrassonografia, isso aqui é meu internamento, coagulograma, exame de sangue, cadê? Esse aqui é o parecer cardiológico. Então, tudo isso você tem que levar. E aqui tá só a minha carteira do celular. E escovinha. Coloquei aqui meu óculos de grau, né? Caso precise. Vou colocar a escova de dente ainda, que eu quero escovar o dente.
E tô querendo levar esse apoio pro pescoço, né? Porque eu vi muitas meninas usando pós-cirurgia e falaram que é muito mais confortável. Então eu tô até pensando em levar logo pro hospital. Ou não, não sei. Gente, já estamos indo pro hospital e eu estou começando a ficar nervosa agora. Ai, então, minha cirurgia é de 1 da tarde, como eu falei pra vocês. São 10h30 e eu tô indo com a minha mãe e com a minha tia. Então é isso. Muito nervosa, porém equilibrada. E eu já, tipo, tentei ver se eu tô levando tudo 1000 vezes, porque o hospital é um pouco distante. Eu moro em Recife, o hospital é em Olinda, então um pouquinho distante, se eu esquecer alguma coisa, né? Mas é isso, quando eu chegar lá, eu mostro o quarto pra vocês, eu vou dando os updates, vou pedindo pra minha mãe me filmar também, né? E aí, gente, acabei de chegar no quarto, eu achei ele maravilhoso, olha o tamanho desse quarto, sério. Minha mãe aqui ali, TV, cama, vou mostrar. Aí o sofazinho aqui, gente, muito grande. Aí tem uma poltrona ainda aqui, tem mesa. Que apartamento gigante, sério. Amei, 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 amei. Aí temos um mar ali atrás, né, bebês? Aqui também, estamos em Olinda, no Esperança. Então, sério, gente, eu achei muito mara esse hospital, porque ele é simplesmente gigante aqui o quarto. Os outros quartos que eu tava vendo no vlog do povo era bem pequenininho. E aí fica melhor, fica mais confortável, né? Aqui banheiro, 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 banheiro. Hello! Chuveiro normal. E é isso aí, gente. Vamos Gente, eu tomei banho com sabonete antibactericida. Aí tô aqui com essa roupinha, aquela roupinha, né, de cirurgia, que você fica completamente peladona e só com esse negocinho aqui cobrindo. Aí tem a touquinha aqui e os pezinhos. Aí vou esperar o anestesista, porque já veio a enfermeira, já tirou glicose amanhã. Glicose, já tirou a pressão. Vitais. Aí tá tudo certo. Ai, tô nervosa, gente. Só esperar o médico agora. Ah, tá. Estão me lembrando aqui que o pince, se não conseguir tirar, eles vão cortar na hora da cirurgia. Então, adeus, pince. Eu ainda perguntei, vão cortar minha orelha fora. Aí vão torar o pince, porque eu realmente não consegui tirar, gente. Sério. Aí tô aqui na cama, só esperando o médico. Enfim, gente, já veio outra enfermeira aqui, que entra uma cada hora. Aí eu tô com as pulseiras aqui, várias, de alergia, porque eu tenho alergia a um monte de medicamento, de tudo, né, de cirurgia. Daí eu vou descer pro bloco cirúrgico, se o médico nenhum. Eu acho que o médico vem aqui me marcar, ou ele vai me marcar lá embaixo. Isso aí, né? E aí eu já desço e é isso. Eu acho que se eu conseguir falar com vocês antes de voltar com peitos, a gente se fala. Minha mãe vai gravar quando eu voltar, se eu tiver grogue. Tô nervosa. É a espera. A É o espera de um pior. milagre. Vai dar tudo certo, eu tô só aí por mim. Se tremendo todo. Tá, eu tô. Sim, gente, eu esqueci, tá aqui. Se tem uma cirurgia, tem que levar. E os exames. Acho que você vai dar pra vocês que os possíveis tamanhos são ou 310 ou 285 ml. Então, eu não sei o que é que ele vai botar. Eu confio totalmente nele. Eu deixei na mão dele pro que ficar mais proporcional pro meu corpo. Então, só depois que eu vou saber, meu jeito. Que agonia. Estou aqui. Falhou até a voz. Toda pronta de meia. O Maqueiro já tá vindo me buscar. Meu coração tá tipo. Mas vai dar tudo certo na fé de Deus. O meu doutor é maravilhoso. Confio super nele. Na volta eu falo com vocês. Beijo. Tudo bem, filha? Tá pegando tudo? Como é que você tá? Tô bem, tô bem. Parece que botou 5 quilos aqui ontem. Muito pesado, Muito pesado. Acabei de voltar pro quarto. Acho que eu tô bem grogue ainda. 285 mesmo. Porque o médico achou que ficou mais bonito. E eu tô feliz, muito feliz, mas eu tô muito grogue. 40 minutos de cirurgia. O restante do tempo foi na sala de recuperação. Isso aqui são as marcações que ele faz na hora, né? Pra ele ter uma noção, né? Foi tudo certo. A minha anestesia foi a peridural com Gente, eu tô um sedação. pouco enjoada agora. Mas a moça enfermeira vai me dar um remédio. Porque você fica com mal-estar, né? Por causa da anestesia. Mas fora isso, tá tudo bem.
Tô meio grogue ainda, mas tá tudo bem. Gente, tô com essa cara de morta, mas não se preocupem, eu tô bem. Só a sonolência, né, depois da anestesia. Já aplicaram aqui um remedinho pra enjoo, que eu tava mal. Tô melhorando, eu tô toda me coçando, que também dizem que é um efeito da anestesia. Aí eles vão trazer um antialérgico, mas não tô sentindo dor, zero dor. A única coisa é o peso, né, gente? Vocês não tem noção do quanto pesa e quanto a gente. Sigo um pouco enjoada ainda. Mas tô comendo aqui, ó, uvinha, tem uma maçã que trouxeram. Que eu preciso me alimentar, porque eu não posso ficar fraca, né? Que minha última refeição foi de 2 da manhã. Então é isso, vamos comer. Temos uma mãe prendendo o cabelo. É difícil, né, você prender o cabelo de outra pessoa. Mãe, pega essa parte aqui. Eu tô com essa cara vermelha, gente, porque a anestesia me deu alergia de coceira. Aí eu tô toda me coçando. Já vou tomar um antialérgico. Tô tomando um remédio na veia de enjoo, porque eu fui tentar comer aquelas uvas, mas me deu enjoo, mas vai passar. Eu vou comer e aí sim eu vou poder caminhar, poder fazer xixi, botar uma roupa, né, que eu tô aqui peladona com esse sutiã. Mas é isso. Vamos acompanhar essa voz. Mas eu tô sentindo 0,2 nos peitos, né? Aceita, isso é um negócio muito bom. Vencemos já na vida, comi todas as frutinhas, abacaxi, melão, uva. Vou comer essas bolachinhas da Baldu. Estouradinhas, né? Tô tomando água. Hello. E tá vindo um sanduíche de queijo quente pra mim, que aí eu já fico bem alimentadazinha, consigo levantar, ir ao banheiro, dar uma caminhada pelo hospital. Que até então tava enjoada, mas aí o remédio foi fazendo efeito e eu já tô bem tranquila. Então, graças a Deus, consegui me alimentar. Gente, finalmente chegou uma comida aqui, né? Mais sustançazinha, que é um sanduíchezinho de queijo e um suco de cajá. Mostra aqui, mãe. Vamos tomar, porque eu preciso comer e me alimentar pra poder levantar, fazer xixi, caminhar e ir embora pra casa, né? Então, vamos lá comer. E é isso, é o que temos para updates, hoje. Updates, updates, updates. Já tô aqui com a minha camisolinha, ó, que tem os botãozinhos na frente. E aí, vou esperar só pra dar uma caminhada no hospital. E ver se eu vou me embora pra casinha. E é isso. Não sei se dá pra ver direito, gente. Acho que dá pra ver o colo, né? Que tá bem marcado. Que era o que eu queria muito, que eu tinha zero colo. Então tô super feliz. Mas quero ir pra caminhando e cantando e seguindo a canção. Aqui na minha mãe, com o sorinho ali atrás, já vou ser liberada, tudo certo. Só uma leve pressãozinha no peito, mas não tô com dor. Então vamos embora, né, mãe? Essas marcações aqui são muito feias, né? Gente, já tô em casa com essa cara de acabada, porque eu tô muito cansada. Amanhã eu quero falar pra vocês um pouco da experiência do hospital e tudo mais, assim, rapidamente, né? Porque depois de um mês eu quero fazer um vídeo mais elaboradozinho, mas eu quero pelo menos gravar o vlog por mais 2 dias, né? Porque são o período mais crítico, enfim. Quero avisar pra vocês se eu tiver algum problema depois, se Deus quiser não. E aí eu vou comer aqui pra dormir esse aqui tive, porque ele falou que um dos remédios que eu tô tomando dá bastante constipação. Então, o lanchinho da noite vai ser aqui tive, esse aqui novo. Meu amorzinho tá aqui, cadê ele? Tá aqui, não quer aparecer, porque ele é tímido. Vai cuidar de mim hoje. Eu tô com esse negócio no pescoço que melhora, sabe? Porque como você fica só nessa posição, a coluna, ela fica muito ferrada. Eu já tô sentindo dor na lombar. E foi um... assim, não consigo nem descrever. Uma novela pra eu voltar de casa. O hospital era em Olinda e eu moro em Recife. Então, a distância de um lugar pra outro é muito grande. Então, tem muito buraco na rua. A gente só percebe quando a gente tá com essa situação aqui. Porque parece que meus peitos vão cair no chão. Mas é só a sensação, tá, gente? Então é isso. Amanhã eu volto, conto alguma coisa nova pra vocês. Beijo. Gente, olha como eu tô indo dormir. Um travesseiro embaixo. 2... 3 E essa almofadinha aqui que tá me salvando, porque é um super apoio pro pescoço. A
apesar da minha lombar já tá começando a doer, no primeiro dia são sacrifícios, né? Nem tudo são flores. Mas eu tô medicada, eu tomei um remédio que ele passou. E eu tô muito cansada também, né? Porque o dia é super cansativo. Eu queria só mostrar pra vocês como que eu ia dormir. Com três travesseiros, um apoio atrás, um aqui no pescoço. Eu queria também aquele almofadona, sabe? Que você parece grave, você consegue ela almofada de abraço inteira. Porque dá um super apoio. Mas é o que temos pra hoje. Dormir amanhã. Oi, gente, tudo bom? São 6 da manhã. Eu tô acordada desde as 4h30, porque essa posição aqui é muito ruim, sério. Eu vi as pessoas falando e eu não tinha noção. Assim, né, eu ficava tipo, deve ser muito ruim, mas eu não tinha noção do quão é ruim pra coluna, pra lombar, pra tudo. Então, você fica acordando distante, distante com dor, querendo trocar de posição, não pode fazer um movimento brusco. E aí, quando começou umas 5 e pouco, eu já comecei a sentir mais um pouquinho de dor. Nada absurdo, tá, gente? Nada. É, não suportável, super tranquilo, uma dorzinha chata, muscular. Aí eu acordei minha mãe pra tomar um remédio, que eles estão até aqui, exclusivos. Porque a moça falou que eu tinha que comer alguma coisa antes de tomar o remédio pra dor, porque ele é muito forte, gente. Ele é gigante, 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 gigante. Ele tem um derivado nele que é a base de morfina. Então é muito forte. Por isso que eu tenho que comer alguma coisa. Eu ainda tô terminando de comer aqui. Eu comi a tapioca que a minha mãe fez de 6 horas da manhã. Hein? Vale ressaltar. E tô terminando minha ameixazinha aqui. Achei legal, assim, vir falar com vocês, dar os updates. Porque quando eu vi os vlogs, eu acho que ficou com muitas pausas, assim, os vídeos das meninas. Então eu vim aqui dar o update de como eu tô. Seja amanhã um pouco de dor, nada insuportável. O sutiã apertando muito, dá uma coceirinha, mas também nada do outro mundo, não. Vou comer uma ameixa aqui e tentar dormir, porque a moça da equipe do meu médico vem de meio-dia pra me dar banho. Então, gente, a moça tá vindo aqui me dar banho da equipe do Dr. Rafael. Eu tô super feliz porque eu tô me achando extremamente oleosa, minha cara tá oleosa, meu peito tá oleoso. Então, banho sempre bom, né? Acho que você fica até outra pessoa quando você toma banho, vai trocar os curativos também. Então, tô super Oi, animada. Oi, gente. Desculpa estar gravando só na mesma posição, mas é porque, assim, né? A gente não tem muito o que fazer. A moça já veio aqui, me deu banho, colocou o sutiã, a gente colocou óleo, né? Pra evitar estrias. Eu tô usando bio-oil e mais um hidratante. Tô usando os dois. Hidratante da Lipicar Loção. Era La Roche. Que é muito bom, que ele não tem cheiro, é bem hipoalérgico. E o bio-oil. E aí eu tomei banho, lavei com o shampoo Johnson Johnson, aquele amarelinho que é o neutro, que ele também é bem hipoalérgico, lavei a cicatriz, ela fez outro curativozinho que eu só vou poder tirar, porque assim, foi com cola cirúrgica, né, mas no finalzinho ele dá um ponto, então daqui a 8 dias, não, semana que vem, né, 8 dias, 7, eu vou lá no consultório dele, do Dr. Rafael, pra ele tirar o ponto, ver como é que tá, mas a moça que veio aqui falou que tá tudo certo, que eu tô bem, e eu tô me sentindo ótima, gente. Tô com quase dor nenhuma, só um desconfortozinho muscular. E só, ela também refez o curativo e tava tudo tranquilo. Não fiquei com nenhum tipo de dor ou incômodo. Eu tô me sentindo muito, muito, muito bem mesmo. A minha recuperação até então, nos três primeiros dias, estão sendo ótimas. Gente, vou comer meu purezinho aqui. Eu tô nessa mordomia toda, com a bancadinha aqui. Mas a moça, quando vai trocar meu sutiã, ela disse, olha, para de mordomia, de preguiça. Você pode tomar seu banho sozinha, né, com supervisão, obviamente, mas você consegue levantar o braço até aqui, ó. É pra eu ficar caminhando pela casa, não posso ficar parada o tempo todo, né, preciso caminhar pra ajudar a circulação, né, do sangue nas pernas e tudo mais. E é isso aí, parece que vai explodir, é essa a sensação que eu tenho, gente. Mas eu vou almoçar agora, vou comer primeiro um purezinho aqui que a minha mãe fez, depois eu vou comer normal de sempre, arroz, feijão. Ela fez um purezinho hoje, que ela falou, minha filha, você precisa de sustância, coisa de mãe, né? Então eu amo purê, vou comer um pouquinho, depois vou comer arroz, feijão, tudo normal. E tomar os meus remédios, porque eu só posso tomar esses remeditos aqui, ó, que são 2 da tarde, é um anti-inflamatório. Ele passou um anti-inflamatório e remédio pra dor, não que eu esteja sentindo dor, mas é bom você tomar pra evitar, né? E então eu vou tomar 2 da tarde e eu só posso tomar depois que eu comi, porque ele agride muito o estômago. Então vamos comer. Depois tomar remedinho e assistir uma sériezinha, ficar tranquila, já que eu tô de férias do trabalho, né? Enquanto... E, gente, aqui tá a caixinha da minha prótese. Ela é dessa marca aqui, ó, Allergan.
na Trelli. Aí vem assim, ó, duas caixinhas. A outra tá aqui, mama direita e mama esquerda. E aqui tem meu nome, né, certinho. Dia do meu nascimento, coisa e tal. E aí a prótese vem dentro dessa caixa aqui. Eu acredito que não tenha nada nela, só o comprovante de... Que ela é eterna, né, porque ela é vitalícia. A validade dela, eu não preciso trocar, sabe? Então, tá aqui, pra quem tem dúvida, 285, marca na Trelli. É Allergan. Só a nível de curiosidade, a prótese vem aqui, ó, nesse bolzinho dentro da caixa. Porque eu nunca vi ninguém mostrando isso, aí eu fiquei com curiosidade. Aqui talvez é um manual, uma instrução, sei lá o quê. E a garantia dela vitalícia, né? Aí ela é aquela prótese texturizada, sabe? Pra quem quiser saber. Que não é aquela toda lisinha, texturizada, que ela adere melhor. Implante mamário texturizado. E acho que também vai ter gente querendo saber que se eu posso ficar levantando o braço, assim. Muita gente já me perguntou, os meus amigos, né? E eu posso, gente, levantar o braço até aqui, a altura da boca, segundo o meu médico, tá? Eu sei que cada médico tem uma técnica diferente de recuperação, de colocação de prótese, de tudo. Mas se eu escolhi fazer com ele, eu tenho que confiar 100% nele, né? Então, se ele tá dizendo que eu posso levantar até aqui, eu posso levantar até aqui. Não sinto dor quando eu faço esse movimento. Então, eu consigo pentear meu cabelo. Consigo fazer um cocô baixo, assim. Consigo fazer lá em cima, né? Consigo escovar meu dente. Enfim, eu que tomei banho. A moça que veio aqui, ela só me assistiu e ficou dando as dicas. Então, eu tô muito, muito, muito bem. Tipo almoço brasileiro e vegetariano, arroz, feijão, suquinho. Gente, chegou agora no meu remedinho pra dor. Não que eu esteja sentindo dor, como eu falei, é só um desconforto. Mas o médico passou de 8 a 8 horas, então eu vou seguir, né? Porque vai que depois eu não tomo e eu fico com dor. Então, ele sabe o que ele tá fazendo. Olha como ele é grande, gente, sério. E também tô aqui com o torozinho ligado, vou assistir uma sériezinha. Gente, dormi um soninho, assim, um soninho, uma sonecazinha da tarde. Começou um barulho insuportável de obra no prédio do lado, aí eu acordei. Tô aqui tentando fazer uma tapioca, tô com a minha prima que ela vai me ajudar, porque tem certas coisas que não dá pra eu pegar. Não dá pra fazer, cortar queijo, esses negócios todos. Mas tá fazendo tapioquinha pra eu comer de lanche com alguma frutinha. Vou mostrando pra vocês. Tá aqui, minha gente, minha tapioquinha que eu fiz com ajuda, com auxílio. Mas a moça disse que eu precisava me movimentar, fazer minhas comidinhas dentro do possível, dar uma caminhada pela casa, e é isso que eu vou fazer. Vou comer, acho que eu vou comer alguma frutinha depois e dar uma caminhadinha por aqui. Gente, vou comer um kiwizinho agora. Eu ouvi falar muito bem pra recuperação, pra cicatrização. Então é isso. Gente, olha o que chegou aqui, que meu pai conseguiu emprestado com algum amigo. É aquele triângulozinho, sabe, de travesseiro. Nossa, dá um super, super, super alívio pras costas. Vocês não têm noção, já tá me aliviando aqui só de ficar, sei lá, menos de 5 minutos encostada. Então, foi super legal. Agora são as 6 da noite, tô com um pouquinho mais de dor muscular. E eu só posso tomar remédio de 8 a 8 horas, então tenho que esperar até umas 10 da noite, porque eu tomei de 2 da tarde. Mas é isso aí, nada insuportável. Porque esse vídeo já tá enorme, então eu quero dar uns updates assim, bem pontuais. A madrugada foi muito chatinha pra mim. Não por conta da dor em si muscular, porque é uma dor muscular, tá, gente? É uma dor que vai daqui, é uma dor que vai daqui, pega um pouco aqui embaixo. Uma dor como se eu tivesse malhado, assim, eternamente, mas uma dor bem chatinha. E dor no músculo deixa você um pouco irritada, um pouco fraca pra tudo, né? E, enfim, aí essa noite eu tive algumas satisfações. A primeira, a dor musculazinha, né? Segunda... Assim, acho que segunda não, né? A pior de todas. A dor na coluna, gente, sério. Quando eu ouvi o povo falando que doía a coluna, eu menosprezei. Menosprezei não, mas eu não dei tanta importância. E dói muito, a coluna dói muito. Eu acho que eu já tá dormente, sabe? Então, eu acho que minha coluna já tá super dormente. Porque não tem outra posição pra dormir. Então, é terrível, terrível, terrível. E como eu tô tomando muito remédio, gente, meu estômago, ele é muito sensível. E são remédios grandes. Meu estômago, ele fica revirado, mas eu não consigo fazer número 2, tá? Mas vale ressaltar isso, porque eu tenho o mesmo remédio que né, revira o meu estômago. E aí, o mesmo remédio que revira o meu estômago também me dá constipação, né? Então, ou seja, eu não consigo fazer número 2. Aí eu tive que acordar de 6 da manhã, e assim, eu acordei várias vezes à noite pra tentar mudar. Eu tentei acordar várias vezes à noite pra tentar mudar de posição, mas não tem outra posição. Aí eu acordei 6 da manhã pra tomar o remédio pra dor, né? Porque o horário dele também, eu tava com um pouco de dor. E, gente, o remédio é muito grande, eu fiquei meio enjoada, assim, sabe? Aí, agora de manhã, minha mãe fez... Ai, deixa eu pegar aqui. Um suquinho de melancia pra ver se, né, tá uma melhorada aqui. Pra ver se eu consigo comer alguma coisa. Já é hora do banho. Vou ver se eu consigo mostrar pra vocês e encerrar o vlog, porque já tá... Gente, também tirando o fato que do dia da cirurgia pra hoje, né? Hoje é o
segundo dia de pós-cirúrgico. Meus peitos, eles triplicaram de tamanho, eles estão gigantes, enormes, super inchados e super pesados. Parece que a qualquer momento ele vai cair no chão, aí eu fico andando assim, ó. Gente, enquanto minha mãe faz o curativo aqui, a gente tá rindo muito, porque tá muito inchado, tá gigante. Eu queria poder mostrar pra vocês como gigante tá, gente. Fica, meu Deus do céu, não vai dar nada aqui nesse peito, eu tenho que comprar tudo novo. Mas é porque tá muito inchado ainda. Aí a gente tá, tomou banho, lavou com o Johnson & Johnson, que eu falei pra vocês. Minha mãe tá com as luvinhas agora. Passou álcool 70, né? Segundo a enfermeira pediu. Aqui no, na cicatriz. E vai fazer o curativo pra gente passar os olhos. A mesinha dos remédios. Aí tem luva, tem gases, tem micropore. E a gente vai passar os cremes agora. Mostrei, meu. O hidratante, esse aqui. E o bioil. A gente passa os dois juntos. Gente, aqui, assim, dessa forma que eu encerro o vlog. A moça descrapeou que tinha meu cabelo sozinha. E minha mãe vem fazer o pitó. E é isso. A gente tá cheio de óleo aqui. É uma novela pra prender o sutiã certinho, que tem que ficar tudo centralizado, enfim, né? O sutiã é muito importante nessa fase. Eu quero usar ele até os 3 meses, até além dos 3 meses, pra ficar tudo no lugar. E é isso, eu não quero, não vou terminar mais o vlog pra não ficar muito longo, porque já tá. Eu vou deixar o nome do meu médico e, enfim, Instagram, informação aqui embaixo, porque eu super indico ele, é um amor de pessoa, é um amor, amor, amor de pessoa. Assim, mesmo inchado, já tá do jeito que eu quero, sabe? Eu fico admirando no espelho. Então é isso, eu venho depois de um mês fazer um update pra vocês, tá bom? Obrigada por acompanhar até aqui, beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo.